Fala galera, beleza? Capista Games, sejam bem-vindos a mais um meu e dessa vez todos estamos aqui de volta com o mod de Dragon Block C aqui pro Minecraft PE. E seguinte galera, o mod teve uma atualização esses dias pra trás aí que tá muito épico, mano. Vamos colocar aqui na versão primeira pessoa pra mostrar pra vocês certinho o mod. Be there and be written better be. Be there. Prontinho galera. Bom, pra começar aqui, eles adicionaram o Super Saiyajin 3, mano. Mas antes de mostrar isso aí, galera, vocês vão entrar no mundo e vai estar assim, normalzinho, né? Sem nenhum negócio pra clicar na tela e tal. Vocês vão craftar um graveto ou pegar no criativo e vão clicar com ele no chão. Calma, clicar, não quebrar um bloco com ele. Vocês vão clicar com ele no chão e vai aparecer isso daqui. Vão clicando nesse bonequinho aqui e vai dar pra vocês escolherem a raça do que vocês são. Tem a raça Saiyajin, Nameku Zenjin e a raça do Freeza, que eu não sei o nome. Eu vou escolher a raça Saiyajin. Prontinho, quando vocês escolherem a raça que vocês são, vocês vão escolher a cor do cabelo. Eu vou estar escolhendo aqui o cabelo azul, mano. Azul, cabelo azul é cabelo azul, né, mano? Isso aí, vamos clicar aqui, galera. Bloque lancheta travado. Galera, se liga o tanto de Cyberman que aparece com um clique, mano. Com um clique. Olha só. Mano do céu. Você é louco. Então, seguinte. Agora vamos parar de enrolação e vamos mostrar a melhor coisa que eles adicionaram nesse mod, que é o Super Saiyajin 3. Bom, aqui tá o cabelo do Super Saiyajin 3. Ele vai aparecer do lado e eu vou clicar aqui pra transformar. Pronto, transformei o Super Saiyajin 3. Vamos colocar aqui noção terceira pessoa pra mostrar pra vocês. E galera, se liga como é que tá o cabelo do Super Saiyajin, mano. Deixa eu ficar virando aqui pra ver se dá pra ver. Olha lá, mano, tô até com o rabo ali, que eu escolhi a classe Saiyajin. Ih, caraca, oh, tá muito épico, mano. Quer ver? Aqui, deixa eu já destransformar aqui. E galera, sempre que você transformar ou destransformar, vai dar esse bug aqui na skin. Mas é só você clicar nessa página aqui, ó, que vai minimizar o Block Launcher. E vai clicar de novo. Não precisa sair dele, é só fazer isso aí, que vai voltar ao normal. E prontinho. Caraca, mano, o cabelo azul fica muito top. Olha, olha lá o rabinho azul. Agora eu vou me transformar aqui no Super Saiyajin 1. Aí prontinho, agora acho que já não tá bugando mais. E galera, eu consegui resolver o bug do meu Block Launcher, que não tava dando pra transformar em Super Saiyajin. Eu só fui pra versão 1.0.3. E caso o seu também tiver dando esse bug, é só ir pra essa versão que tá de boa, beleza? Mas galera, sério, olha esse cabelo, mano. Esse cabelo tá muito épico, esse cabelo 3D. Mas eu vou mostrar só isso daqui também, né? Porque... Ah, não, aliás, tem uma coisa muito da hora também, que eles modificaram o Shenlong, mano. Eu tenho que mostrar esse Shenlong. Isso. Ele tava aparecendo aquele gatinho do Mario, que a gente encontra ele quando a gente entra naqueles túnel, mano. Mas se liga agora no Shenlong, velho. Olha a altura, olha a diferença. Mano, olha esse Shenlong, velho. E também, galera, tem som do Shenlong aparecendo. Eu que não instalei o som aqui, mas vai estar aí junto pra vocês baixarem na descrição do vídeo. Então, é isso aí, galera. Deixa seu like, compartilha o vídeo para seus amigos e se inscreva no canal se você não for inscrito pelo Super Saiyajin 3, galera. Bora lá, bora bater 55 likes nesse vídeo aqui, beleza? E é nóis, galera. Outra coisa, passei no canal aí do Insanos Plays, mano. Ele tá ajudando muito o canal a crescer. Ele tá divulgando bastante o canal. Então passem lá no canal dele também, bora retribuir. E também passem no Twitter dele. Ele tá querendo bater 20 seguidores. Se você tiver Twitter, vai lá. Aliás, e passem no meu também. O meu Twitter e o Twitter dele tá passando aí na tela. E também vão estar na descrição do vídeo. O meu não, porque eu não tenho link do meu Twitter ainda. Mas o dele vai estar. Então é isso aí, galera. Obrigado por ter assistido até aqui. E valeu, falou e fui.